meu vídeo que mais deu visualização lá no GTV ele é complemento de um vídeo que também deu muita visualização aqui no YouTube que inclusive se você tiver na playlist de maratona física você acabou de assistir ele é o vídeo de três técnicas poderosas para aprender física então eu vou deixar aqui para complementar a playlist de maratona física bonitinha eu vou deixar aqui o vídeo lá do igtv falando sobre esse poder das pequenas vitórias para você conseguir finalmente aprender física, estudar física todo dia e conseguir aprender. Se você gostar do vídeo, não esquece de deixar o like aí para mim no final. Eu espero mesmo que você goste e tudo de bom. Eu gravei um vídeo que eu postei lá no YouTube falando de algumas técnicas que eu gosto muito para estudar física, que eu uso já tem muito tempo. E a que eu mais gosto, ela tem comprovação científica, ela fala um pouco sobre o poder das pequenas vitórias. Tem até um relato interessante que eu descobri esse ano, na verdade, né, dessa comprovação científica. Eu só fazia lá porque eu achei que funcionava e tal. Mas qual que é a ideia? A cada pequena vitória, você vai preparando seu cérebro para a próxima vitória e para a próxima vitória. O, o relato no livro Poder do Ápito, do treinador do Felps, falava que ele, a cada treino que ele tinha, ele tinha uma rotina que ele fazia que levava ele para a vitória. Tanto no treino quanto na competição, ele ia, fazia isso, fazia isso, fazia isso, pequenas vitórias que levavam ele para uma grande vitória. E aí tinha uma coisa que eu não conseguia fazer de jeito nenhum desde 2014, era uma meta minha, que é estudar o conteúdo do ensino médio inteiro como se eu fosse um aluno, parar, e estudar, fazer o exercício, refazer, até acertar. E esse ano eu decidi fazer diferente, eu decidi focar, em vez de focar na intensidade, né, naquele monte de conteúdo de uma vez, eu decidi, não, todo dia eu vou estudar um pouco. Então, comecei com 7 minutos, depois pulei para 10, agora pulei para 12. E nisso eu já estudei assim mais de 100 páginas e já estou quase acabando já a primeira apostila. O que, que eu quero dizer com isso? Que as pequenas vitórias, elas importam, aquilo que você faz todo dia, ele te leva muito mais longe do que aqueles desafios grandes que você coloca e depois de uma semana, um mês, você não consegue mais cumprir. Então, às vezes, você está precisando pegar uma meta grande sua, de estudo, no caso aqui, né, que é o que a gente está falando, mas pode ser em outras áreas, e estabelecer metas para dia a dia. O que você pode fazer todo dia para transformar aquela sua meta em realidade? Então, todo dia eu vou estudar um pouquinho para conseguir estudar o material inteiro. Não consigo estudar três partes, vou estudar uma. Não consigo estudar uma, vou estudar meia. Ou então coloca uma meta igual a minha: colocar um certo tempo para estudar todo dia. Você vai ver que você vai longe e, com o tempo, você tem que ir aumentando e se desafiando à medida que aquilo ali não está servindo mais para você. Né? E ser muito disciplinado. Não pode deixar falhar, afinal. O que, que são 10 minutos para você estudar por dia, né? Isso é só uma sugestão, faço um desafio para você. E se você quiser ver essas técnicas, ver o que, que eu falei lá no vídeo, dá um pulo lá, você vai conseguir finalmente estudar bastante. Com bastante consistência, porque a consistência ela é mais importante do que aquela intensidade que você coloca ali. Você vai de uma vez para tentar, ah, hoje eu vou estudar 5 horas de física. Se você não tem o costume de estudar 5 minutos, não vai dar certo. Desenvolve pelo menos o costume de estudar todo dia 5 minutos de física, você vai ver o tanto que você vai aprender. Beleza? Fique comigo nos próximos vídeos e tudo de volta.